0 a 0 até aqui, 16 minutos, primeiro tempo, cruzamento na área. Bola fácil para o goleiro Marcos Garça defender. Caio, vai chutar, gol! Veja no replay, grande jogada, aos 22 minutos do segundo tempo, a festa é toda bicolor no Mangueirão, um para o Paysandu, zero para o Guarani. Escreve 1 a 0 no placar. Dadinho encosta para o Oberdan na ponta direita. O cruzamento é feito. Se passar para a esquerda, era o Cacaio que está na bola. Olha, o Dadinho vai marcar. Gol! No Mangueirão, aos 37 minutos, confira no replay, Dadinho faz Paysandu 2 a 0, é o gol do título.